campanha do desarmamento, lançado esta semana, já recebeu 509 armas de fogo. São Paulo lidera o ranking de entrega, com 149 armas. A repórter Priscila Machado está com a Secretária Nacional de Segurança Pública e traz para a gente os detalhes dessa campanha. Priscila, boa noite. Boa noite, Renata. Em uma semana, aumentou em 14% o número de armas entregues. E o tema dessa nova campanha publicitária é Proteja sua família, desarme-se. A campanha está sendo veiculada na TV, no rádio, na internet e também em locais de grande circulação de pessoas, como ônibus, metrô. Eu vou conversar com a Cristina Villanova, que é a secretária nacional de segurança pública substituta. Secretária substituta, como que essa campanha quer sensibilizar as pessoas sobre o tema do desarmamento? Boa noite. Boa noite. O objetivo é sensibilizar a população do grande número de acidentes que acontecem com armas legais, inclusive, quando crianças acham as armas dos pais ou de algum outro parente, quando há conflitos em situações de trânsito ou mesmo das situações mais corriqueiras, como os jogos de futebol, onde há um desentendimento entre as pessoas e que acaba ocorrendo a morte das pessoas de uma forma fútil em razão dessas armas de fogo. Ah, com essa campanha, essa nova campanha publicitária, até agora, quantas armas já foram entregues? E quem quiser entregar uma arma, o que que precisa fazer? Olha, de 2011 para cá, nós já tivemos a entrega de mais de 60 mil armas de fogo. Desde o início do Estatuto do Desarmamento, de 2004 para cá, foram 604 mil. Inclusive, o governo brasileiro já recebeu um prêmio da Unesco pela cultura de paz em razão da sua campanha ser tão bem sucedida. Para você entregar sua arma, você deve, em primeiro lugar, acessar o site do desarmamento e fazer uma guia de trânsito para a arma. Obviamente, desmuniciá-la, isso significa retirar a munição que está dentro da arma de fogo e carregar ela separadamente da arma e levar até a delegacia de polícia. Não é preciso identificar-se e a pessoa vai retirar um voucher que vai fazer o saque diretamente de 24 horas até 30 dias no Banco do Brasil. O saque é ao portador. Agora, no mês passado, o governo federal aumentou o valor da indenização paga para essas pessoas que entregam as armas. Será que isso, de alguma maneira, contribuiu para esse aumento do volume de armas entregues? Eu acho que é um ponto significativo, sim, mas eu acho que a própria campanha midiática, acho que lembra as pessoas. Acho que a gente tem muito assim, como a campanha é permanente, eu posso entregar hoje, eu posso entregar amanhã, mas eu acho que é uma forma de estimular as pessoas, entregue a sua arma agora, porque nós estamos aumentando, inclusive, para estimulá-lo a fazer a entrega da arma. Mas acho que a campanha é fundamental, primeiro, para orientar as pessoas, para elas saberem como proceder, quais são os postos, divulgação de onde estão os postos de entrega, que é o objetivo a gente ter a maior capilaridade possível, para que as pessoas não precisem se deslocar tanto para fazer essa entrega. E também, óbvio, eu acho que a indenização, ela é um estímulo também para a entrega. Muito obrigada pela entrevista. Lembrando que quem quiser entregar a arma não precisa se identificar. Mais informações no site www.entreguesuaarma.gov.br.